Oi pessoal, no vídeo de hoje eu trago uma ideia bem simples e fácil para reaproveitar a garrafa de cloro. Espero que você goste da ideia, vamos para o vídeo. Vou cortar aqui o fundo da garrafa. E vou cortar também nessa parte aqui da garrafa. Para encapar, eu vou reaproveitar a própria embalagem que eu retirei da garrafa. Vou colar em volta. Aqui nada se perde, tudo é possível reciclar. Vou cortar as sobras que ficou de um lado e de outro. Vou colar a fita de cetim na borda, na parte de baixo e de cima. Vou colar o laço feito com EVA aqui na parte do meio. Utilizei para colagem cola de silicone. Cortei um círculo no EVA que eu medi na garrafa e vou colar para fazer o fundo. E olha só que graça que ficou, você pode estar utilizando aí como um lindo vaso para fazer decoração na sua casa, utilizar como arranjo de mesa para festas, fica muito lindo, olha que graça que ficou. Além de estar decorando, você vai estar aí reciclando. O material aí que iria para o lixo e nós conseguimos reaproveitá-lo. E aí, o que você achou dessa ideia? Você gostou? Se você gostou, já deixa o seu like, compartilhe esse vídeo, deixe o seu comentário, a sua opinião é muito importante aqui para o canal. Espero que você tenha gostado, obrigada por assistir, até o próximo vídeo, bye bye!